Fala pessoal, tudo bem? Martini aqui com vocês, analista do Multibot, e hoje para fazer uma análise de KLBN11. O ativo é Klabin, o ativo que foi mais solicitado no Telegram. Para quem quiser fazer parte do Telegram, o link está aqui logo abaixo na descrição do vídeo. Antes de mais nada, não deixe de dar um like aí, né? Se inscrever no canal, dar um tapa no sininho aí para ser notificado sempre que um novo vídeo for postado. Bom, galera, vamos lá então. Klabin aqui, eu gosto de começar a análise pelo mensal, né? Nós vamos perceber aqui que o gráfico mensal rompeu uma zona de resistência, né? Que trabalhava há um bom tempo. Então nós tínhamos aqui um toque, tivemos aqui até dois toques, chegamos a tocar aqui novamente, sentimos, e agora foi uma região rompida do gráfico mensal e torna-se uma região importante aqui. Possivelmente, se o mercado de Klabin quiser fazer alguma recuperação aqui, né? Desculpa, uma retração, né? Poderia ser um ponto de parada, que daí o ativo subiu. Poderia fazer aqui processo de pullback do mensal para quem sabe ganhar força novamente. Então, tenho aqui essa faixa de preços do R$ 20, R$ 21 como uma faixa importante. Quando eu caio para o gráfico semanal, nós vamos perceber o mesmo aí, né? Foi a faixa rompida. Lá no gráfico diário, né, eu consigo ter aqui uma LTA. Então, eu acho que esse é um ativo que, né, atrelado a essa LTA, nós tínhamos esse topo aqui intermediário na casa dos 23,20. Então, esse é um ativo que vem fazendo aqui, né? Sobe, passou lá, voltou aqui e agora está aí para se decidir nessa LTA, né? Se conseguir se segurar por aí, ganhar força aqui para cima dos R$ 26 aqui, né? Essa faixa de preço é um ativo que tende a dar sequência na tendência de alta, né? Agora, se esse ativo começar a perder aqui no curto prazo, essa faixa de preço dos 24,10 poderia voltar aqui para 23 e 40, e aí estaria perdendo essa LTA, né? E a perda dessa LTA poderia levar o ativo, né, novamente então para essa zona de preço que a gente viu lá do gráfico mensal, para daí quem sabe a partir dali ganhar força novamente. Então, se perder essa LTA, esses topos anteriores, poderia passar por um processo de correção um pouquinho maior, né? Do contrário, agora fica aqui o aguardo aqui do ativo, né, no rompimento aqui dos R$ 26,60, R$ 27 para a sequência da alta aí, e principalmente é um ativo que trabalha muito bem no gráfico semanal, né? Então, seria o gráfico semanal aqui querendo renovar mais um pivô de alta aqui, caso confirmado, né? E aí, possíveis alvos poderiam ser aqui, né, na casa dos R$ 31 aí. É onde Klabin poderia projetar o preço. Então, na queda, poderia voltar para o 20 com 60, R$ 20. Na alta aqui, o rompimento levaria o ativo, então, novamente a essa casa de preços do 30, R$ 31, onde o ativo tem aí projeções de Fibonacci. Bom, pessoal, essa é a análise de Klabin. Se você gostou da análise, não deixe de dar um like, se inscrever no canal, dar um tapa no sininho. Se você não gostou ou tem algum comentário para fazer, deixa aqui logo abaixo nos comentários que nós vamos procurar atender a todos. Valeu, gente, um abraço e até a próxima análise.